Olá pessoal, tudo bem com vocês? Isso aqui, pessoal, é o pé de pepino, um canteirinho que eu fiz aqui e ele já está com flores. Você sabia que as flores do pepino têm a flor masculina e a flor feminina? E eles precisam de polinizadores para dar frutos gostosos, porque senão, quando o pepino nascer sem a polinização, ele vai acabar murchando. Ele não vai dar um fruto sadio e saudável, como esses que a gente costuma comprar por aí. Ele já tem flores aqui já, pessoal. Tem flores femininas e masculinas, né? Prontas para serem polinizadas.